Nem a garoa fria que caiu pela manhã nesta segunda-feira desanimou os fiéis de participarem da quarta carreata rumo ao Santuário de Santa Rita. A imagem que esteve presente na comunidade Leandro Previato agora retorna para casa. Antes da partida, um momento de oração. Nós sabemos como que o povo de Andradas é devoto de Santa Rita e muitos santarritenses que vieram também, ou a família, veio para cá trabalhar aqui em Andradas e residir aqui. Mas além disso, a vida de Santa Rita é um exemplo para todos nós. E nós, em 2013, fizemos esse convite, já era um desejo até antigo do padre Alderige, de trazer a imagem de Santa Rita, de levar a imagem de Santa Rita em várias paróquias. E nós formamos aqui o mesmo setor pastoral. Então já tem uma tradição antiga da imagem de Santa Rita ir a Caldas e Puyuna, e aí fizemos esse convite para que fosse possível a imagem de Santa Rita sair do santuário até a nossa igreja. No trajeto pela rodovia, momentos de fé e muita religiosidade. A carreata contou com a participação de diversos fiéis de Andradas, que todo ano separam este dia para homenagear Santa Rita. Momento de muita festa na chegada da imagem ao santuário. Os devotos levaram consigo uma faixa agradecendo a estadia da santa em Andradas. Ah, foi muito bom. Ela ficou mais de 15 dias lá com a gente, ficou na nossa comunidade. A gente teve os 9 dias na novena. Foi muito frutífero, né? Novena com bastante participação da comunidade. E hoje, com grande alegria, a gente vem trazê-la para cá, né? No dia de Santa Rita, dia da festa de Santa Rita, com toda a comunidade e a paróquia de Andradas. Antes da celebração da missa, o grupo Terço dos Homens, acompanhado pelos visitantes, realizou a reza, em frente à Igreja Matriz. Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. 22 de maio, feriado aqui em Santa Rita de Caldas, dia da padroeira da cidade. Momento em que o município recebe o maior número de fiéis, que adoram a santa. Os fiéis vêm de diversas cidades da região. São pessoas que já alcançaram graças pela intercessão da santa. É, todos dia 22, dia 22 de maio de todo ano, nós vem aqui. É uma tradição, nós costumemos e vimos, e todo ano vem só no dia dela. Eu, minha família, todos somos devotos. Ah, graça a gente tem todo dia, né? Então, a gente pegou o devoto de vir e a gente vem assim todo ano. O dia mais especial da minha vida é o dia de hoje, dia de Santa Rita. A gente tem muita fé nela, né? Então a gente vem, né? A gente deixa e vem, né? Tudo. É tudo que a gente pede, ela ajuda a gente. Né? Eu sou devoto, né, de Santa Rita e muitas graças tenho recebido dela, né? E hoje eu vim aqui, passar aqui no altar, né, junto à imagem, para agradecer a vida minha sacerdotal, a minha entrega a Deus, né? Pela intercessão dela também, que teve uma vida que não foi fácil, né? Santa Rita de Cássia era filha única. Nasceu em maio do ano de 1381, perto de Cássia, região da Umbria, na Itália. Era filha de um casal de muita oração e do qual todos gostavam. Não sabiam ler e escrever, mas ensinaram a filha tudo sobre a fé em Jesus e Nossa Senhora. Desde o seu nascimento, todas as histórias que nós escutamos de Santa Rita, ela que queria ir para o convento, mas já foi prometida em casamento pelos seus pais, ao seu esposo, Ferdinando. Ferdinando era um homem muito violento, um homem que batia muito nela, e ele foi assassinado, né? E ao ser assassinado, os filhos queriam vingar a morte, né, do pai, mas aí Santa Rita prefere a morte dos filhos do que os filhos vinguem a morte do pai. Preferem os filhos mortos do que os filhos presos como assassino. E depois percebemos que Santa Rita tenta entrar num convento. Né, e aquela dificuldade que as irmãs colocam em empecilho, porque ela já foi casada, porque ela já teve filhos. Então fugia um pouco fora da realidade daquilo que era a vida religiosa. E aí os três santos padroeiros dela levam Santa Rita dentro do Carmelo, onde ela fica lá, né, pela intercessão deles.
levam Santa Rita para dentro e as madres a encontram lá. E aí acolhem ela, ficam espantadas como Santa Rita veio parar aqui dentro. Ainda pedem uma prova para ela, a prova de cultivar uma roseira que tinha morrido, que se ela voltasse à vida, Santa Rita poderia mostrar a sua vocação de fato de religiosa. E ela agoa a rosa brota, nasce e é germinada. Então é aí por isso também, dentro da história de Santa Rita, a mulher das rosas, né? Por isso muitas pessoas dão rosa para ela, mostrando também que a vida dela é como a rosa tem espinho, mas tem a beleza. A missa especial da chegada da santa na paróquia foi celebrada por cônego Simão Cirineu, auxiliado pelo padre Nelson da Cruz. Eles representaram toda a comunidade de Andradas. Durante todo o dia, houve missas com a participação de dezenas de fiéis.